pousando no Aeroporto Internacional de São Luís, em São Luís, Mar. Hoje vamos pousar nele, Urdotcom Airbus A330-200, com a pintura da Azul. Essa pintura da Azul é muito bonita. Aqui vai uma curiosidade. Atualmente, na frota de aviões da Azul, eles possuem 5 Airbus A330-200, cujos são usados para rotas internacionais. Prontinho! Avião pousado Urdotcom? Sucesso! Se gostou desse tipo de conteúdo, deixa o like, .s e inscreva no canal. Tchau!